combate ao cybercrime aí na questão do uso de informação, de insumos investigativos, principalmente. Eu acho que o grande ponto vai ser achar essa balança entre a privacidade, né, as questões legais que tem de LGPD, GDPR e outras legislações de privacidade que estão por vir, no que tange principalmente ao compartilhamento de informações. Acho que um dos pontos que a gente precisa deixar mais maleável nas legislações é não anonimizar dados que possam ser utilizados em processos investigativos. Acho que esse é o grande ponto, porque a partir do momento que você anonimiza um dado que está dentro da sua base, isso dificulta bastante os processos que a gente tem hoje de inteligência, contra inteligência, investigações, principalmente na questão, quando a gente fala de fraude financeira ou de riscos de compliance, esse tipo de informação que dificulta bastante as implementações de inteligência contra a inteligência nas corporações.